Libra. Agora é Libra, vamos lá. Libriano. Aí, ó, totalmente diferente agora, né? Bom, Libriano é o seguinte: em alguns casos, os librianos estão analisando demais os seus relacionamentos, tá? E fica naquele negócio assim: ah, será que é bom? Será que não é? Vamos colocar aqui um gráfico para ver o que é bom, o que Tá não muito é, o que você fez, racional. o que você não fez. É, não, deixa quieto, não entra nessa vibração, porque não vai trazer nada de bom, tá? Deixa fluir. Porque os caminhos se abrem. Se abrindo os caminhos, a saúde também vem com positividade, vem Oh, com que bom. luz, vem com caminhos abertos, com proteção, espiritualidade te trazendo proteção e finalizando ciclos, tá? Inclusive finalizando ciclos de trabalho, ciclos de gastos desnecessários, renovando suas finanças e renovando a sua vida, a sua carreira, uma promoção, uma coisa assim. Maravilha, ótima semana para você do signo de Libra.